Fala galera, Diogo aqui da Jones Bazar nos Estados Unidos. Vou falar pra vocês de hoje um negócio bem interessante. Isso aqui é um acessório do Xbox, tá? Um cliente mandou aí do Brasil pra mim. Comprou no Amazon. Isso aí tem a parte do volante, tá? O volante, os pedais, tá? Marcha e a máquina que faz, tá? O servo da direção do carro pra jogar no seu Xbox One. Tá? Ele comprou também, tá? Pra mandar. O volante da Ferrari, tá vendo? Maneiro, maneiro, gostei pra caramba. Eu também tenho Xbox aqui também nos Estados Unidos. Então um dia eu vou comprar o meu e vou jogar com esse volante aqui também, tá? Os dois itens são vendidos no meu site, tá? Então você procurar por esse nome aqui, Truth Master, tá? O volante da Ferrari também tá lá, só procurar pelo mesmo nome, tá? Tá. O volante da Ferrari está acima de R$ 100 e esse aqui é acima de 300 dólares, tá? Ele pagou em tudo aí quase 500 dólares. Tá? Esse aqui ele comprou no Amazon também, ele comprou no Amazon que é mais barato. Você pode comprar no Amazon e direcionar para mim, tá? E eu mando para você aí onde você estiver, no Brasil ou qualquer lugar do mundo, tá? Esse aqui é a marca do volante, tá? Vem o volante junto aqui dentro, tá vendo? Só que o volante é destacável. Você pode pegar o volante e trocar pelo da Ferrari ou qualquer um outro, tá? Deixa eu abrir o pacote. Deixa eu abrir o pacote. Tem a parte da marcha aqui também, tá vendo? E tem a parte da direção do volante tá aqui embaixo, tá vendo? Tem que prender numa mesa e jogar. Eu já vi os vídeos, já eu pesquisei sobre os vídeos, tá? É bom, é quase real, você dirigindo é quase real. Tá, se você colocar o negócio da Ferrari, então, meu Deus do céu. Tá, se quiser, galera, se quiser comprar, eu vou deixar o link embaixo aí no meu site, tá? Se você quiser comprar direto no meu site, você pode pagar via Itaú, se você não tiver cartão internacional. O site mesmo próprio vai fazer os cálculos para você. Lá no topo da página, escolha real, se você for pagar via Itaú. Se for pagar via PayPal, você pode dar o checkout direto via PayPal. Não precisa trocar a moeda ali em cima, porque o site está configurado em dólar. Tá, qualquer informação, galera, se você quiser comprar, Xbox, PlayStation, tá? Deixa o alô pra mim, tá? Que eu vou fazer. Eu vou deixar o e-mail. Deixa o e-mail pra mim, que eu vou mandar um e-mail pra você explicando tudo. Como é que faz pra redirecionar com o endereço certinho. Tá? Eu já redireciono há 6 anos. Tá? Esse aqui é um pacote bem bacana pra quem gosta de Xbox, de jogar em casa. Então, vale muito a pena, ele fez uma boa compra. Tá? Eu vou deixar os links também dessa compra aqui no meu site, se você quiser pagar e comprar comigo lá no meu site, direto no meu site, tá bom? Galera, qualquer dúvida, deixa seu e-mail. Se gostou, dá um like. Tá? Dá um like. E se quiser saber mais notícias da Jones Bazar, por favor, se inscreve no canal aí embaixo, na direita. Bota lá, se inscrever no canal da Jones Bazar, que eu tô sempre postando vídeo de dicas, tá? De coisas para vocês. E vocês vão saber o que vocês vão comprar, o que vocês podem ganhar dinheiro, tá bom? Sempre tem dicas, aproveite, verifique tudo com meus vídeos. Se quiser começar a importar, deixa seu e-mail que eu vou responder o mais rápido possível, tá? Obrigado a todos. Fique com Deus. Um abraço. Valeu.